objetivo de aprimorar os conhecimentos técnicos e fortalecer o compromisso em garantir a proteção e promoção dos direitos das crianças e adolescentes do nosso município, ofertamos uma importante capacitação para os 11 pré-candidatos ao Conselho Tutelar no município de Santana do Mundaú. A prova acontece no próximo dia 23, na Escola Pequeno Príncipe, no município de Santana do Mundaú. Mas que tal uma capacitação, né? As pessoas precisam estar atentas porque são candidatos a conselheiros tutelares e precisam estar com essa capacitação para saber o que realmente irão fazer caso sejam escolhidos pela comunidade para representar o Conselho Tutelar lá do município de Santana do Mundaú. Agora 13 horas 33 minutos.